Dizem que o mundo nunca esteve tão seguro em toda a história da civilização. Você se sente mais seguro hoje do que ontem? Só sei que eu não. O mundo mudou. A guerra que lutamos hoje requer um tipo diferente de soldado. Precisamos de gente capacitada e com atitude para enfrentar ameaças que nem sabemos que existem. Precisamos de alguém que entre num tornado e saia dele como se fosse uma simples brisa. Fique de joelhos! Se você me queria de volta, era só ter me pedido. Deixe-me simplificar. Mande ver. Sem perder o estilo. Isso é tranquilo pra mim. Armas, mulheres, dominação global. Xander Cage tá de volta.